sometimes they are like dogs. They must smell you a little bit to feel comfortable. Before, it was impossible to touch her, but now she just wants to play. Hey, hello, come on here. Come on. Look, you are like dogs. Come on. Yes, come on. Don't be shy. Come on, don't be shy. Que vaquinha mocha. Uma vaquinha mocha. I can't translate this. They have no... Eu amo vaquinha. Tá bom. Ah, mostra. Temos galinhas. Temos também carneirinhos. Olha os carneiros. Estão curiosos. Curiosos. Gente, que lindo esses carneiros. Tu viu? Vi. Olá. Olá. Como estão? Como estão por aí? Bom. Desconfiados. Natureza brasileira.